A Bomo? Bruneschi. The truth. The, como é que ele chama no Twitter? The truth. The truth. See how big your mouth is. A bomba. Nós estamos a falar com o Jesus. Era só Jesus. Olá. Cheers. Só que tá gravando. Só o cara que tá rei. Caraca, tá burro. Bateu o Icago. Do swag, toma já. Pedro não fala a ninguém, não vale nada. Amar. Just gordo. Manda um like. Chupa meu like, meu pau. Like, like. Amar, we can go, we can go. Fuck with us. Ah, já tá, Amar, é mesmo social. Pedro, não sei. Ah! Tu vai ao fé! Tá na frente, tá lá. Raven! Toma! Boas! Eu sou o shot dos PVPs. Ali só azeite. Azeite. Brunex, a minha turmex. Brunex. Just. Só azeite ali. Azeite, azeite, everywhere. Gal. Ah, boa, Dredd. Para! Calça 50. Just. Para! Irmão dos pés. Oh, busque. Sei que nada. Larga! Vocês vão ganhar apoio. O quê? Muito. This is my role. Olá. Tem radarzita. Quem é que me está ligando? Fucked. Que fofos. This is my role. Tamara. Que é Tamara? Tamara. Olá. Escreve Tamara. Nem português no Instagram. Like. Like, like. Ora aí, ó. Valente.
Valente. Oh, Valente. Olha, ele vem aí, tchau. Ele vem aí, tchau. Qual foi? Jogava? Não, eu é que sim. É, eu não gravei. Não gravaste? Não. Gravaste, gravaste sim, eu sei. Oh, anda para ali, anda para ali para dentro. Oh, anda para ali, anda para ali para dentro. Não é assim! Sei como! Muá! Muá! Boca de beijo! Sim, me rolando! Boca de beijo! Vem cá, Miguel! O Miguel! Miguel, chega aqui! Que se for sem! Que se for sem! This is me rolling, this is me rolling. You hate me. But first, let me take a selfie. Eu peguei. Eu pego assim daí. Garanti. Mas como? Não, assim não, Pedro. Pedro, Pedro. Ai, caralho. Ai, o foguinho. Ai, o maçaca de batata. Olha aí, Pedro. Estás a fazer o quê, caralho? Caralho! Ai, ai! Gajo é um boneco! Cut for Zion! Ai, o gajo não deixa! Cut for Zion! Miguel Luz vem! Miguel Luz! Miguel Luz! Miguel Luz, sou eu! Oh. Wreck all! Chamei a pá. Grava com coisa. Um bocadinho, deixa aí. Não. Puto, bandas são boas, vai um props. Beijinho. Flexing. Smash cam. Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Bruta. Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Tan, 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 tan. Ding ding ding. Não daria bem para gótico? Não. Porquê? Góticos. Este é esquisito. Então e. Eu não posso ter um estilo esquisito também? Não. Porquê? Ficava esquisito. Ah, mas só gosto. Ficava. Ficava? Tipo o quê? Todo preto? Todinho. Todinho? Todinho. Tipo um balão. Assim. Tipo aquele ali. Olha um balão. Os tens. É? Aí ficaram. Olha um balão. É balão. Opa, tanta gente. Ai, ai, Zé. Ei, gajas muito boas aqui. E aí, nós estamos a ir embora do Meet. Está aqui o Just do Porto, Cut for Zion. Cut for Zion. Está aqui a Raiderzita, a.k.a. Tamara, Filipe, a Naomi, Bruno, Brunex, da Escola Azul. Ora, é isso aí. Bruno, Brunex, da Escola Azul. Oh, puta, está-me a dedo. Mimo. Mimo. O que é que ei! They see me run. Curi, curi, curi. Curi. Quem o quê? They loving. Caiu. Uh-huh. Ai, ah, caiu. Olha o pessoal a rir-se todo. Esquece-se. Espera aí. This is amazing. Tchim tchim tchim. Pessoal, hoje é o Sporting quando vai lá jogar. Então, foste então, olha, quando for Zaya, ele vai estar para sempre, ele é grande lixo. Então, foste ver o Sporting. Fez de uma outra gente. E foste ver aquilo que temos 3-1. Sim. Ah, ao menos isso. Fog, ai, yo. E estamos perdidos aqui no... Estamos perdidos. Ah! Selfie porque estamos perdidos. Esta é que perdidinhos da Silva. Cut for Zane. E estamos aqui. Isto não, já está aqui. Vamos para o senhor roubado. A gente está aqui. Estamos no recinto. Vamos para... O que a gente quer ir para Sete Rios. Para Fog that bitch. Então vamos buscar ele e vamos para casa. Fog that bitch. Vamos buscar o Pedro agora. Buscar o Pedro. Que boca. Que olho. Eita porra. Estás a ouvir? Estás a ouvir. Fuck that bitch. Falcão?
And I'm spending it all when I throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. For that bitch, get for Zaya. For that bitch. Por que tu filmas-me sempre bad bad? Não sei, eu curto bem, mas... Já zoomo mano. Estamos perdidos no caminhão. No metro. Senhor comboio. Não, comboio. Faz-me dar lá aquela cena dos filhos. Te chamisse, te xinxão. Mano, oh, olha, eu diz. Olá. Ai, eu também, né? Fuck that bitch. Fuck that bitch. Ei, caralho, estou sentindo tipo olhar boi. E pronto, pessoal, o Just vai embora. Vai para o Porto. Vais para o Porto agora. Não volta para o Porto! Cala a boca, caralho. Vai e volta assim, caralho. Vai embora. Vai para o Porto, caralho. Vai para o Porto. Vamos, puto. Como é que é? Fala aí umas cenas engraçadas. Gostaste muito da gente? Like no vídeo. Aquele like. Lá. Minha cara estava estúpida. Jura? É tua cara. E pronto. Ficámos perdidos no metro. Ah, bom. Íamos sendo presos. Presos chineses. Vimos chineses, íamos sendo presos. E uma piada com os chineses. O meeting foi bom. Foi um bocadinho secante, mas foi bom, entretanto. Havia lá gajos com rabo bons. Ok. O Just veio do Porto para estar connosco. Yo, vai embora, que o teu tocar está aí. Que chungo, mano. E pronto, por isso. Tem gente não tocar aqui. Foda-se, bitch. Tá, fiquem lá parados, passa. Ok, depois eu tiro print. E pronto, espero que tenham gostado. Deem like, partilhem e foi!